E aí galera, Tubarão na área, o canal Pica das Galáxias. Galera, trago vocês hoje mais uma vez vídeo de Clash Royale. E o vídeo de hoje tá monstro, galera. É aquela série abrindo o baú dos inscritos. Vocês se amarram, eu também curto pra caraca, porque a gente não sabe qual vai ser a carta que vai vir, né? Mas sem muita enrolação, galera. Você que tá conhecendo o canal agora, não deixa de se inscrever, marcar aquele sininho. Você que já é antigo, tá ligado que todo dia eu posto vídeo no canal, então fica na atividade aí. Se o YouTube não mandar notificação, 7 horas da noite, 6 horas da noite, 8 horas da noite, brota no canal, dá essa moral que é certeza de ter vídeo, valeu? Mas vamos fazer o seguinte, vamos começar aqui, ó, na conta do Nick Romero aqui, tá no meu clã Tubarão, camarada é super gente boa. Vamos começar abrindo esse baúzinho aqui, ó, grátis aqui, ó, galera, e vamos ver o que, que vem nele, ó, 90 de ouro, show de bola, olha isso, cabana de bárbaros, bombardeiro, né? Veio 11, show. E agora vamos de novo nele aqui, ó. 93 de ouro. Fornalha. 10 servos, né, galera? Servozinho a galera tá utilizando demais. Espelho. Eu não uso espelho, não sei nem como é que tá. Vamos no baú da coroa aqui, né, galera? 560 de ouro. 2 geminhas. 5 esqueletos, né, galera? Olha isso, ó. Mega servo veio 8. Mega servo é muito bom, espírito de fogo. E agora veio a X-Besta, show de bola. Vamos aqui, ó, nesse baú aqui, ó. O camarada tem até o baú do Mago Elétrico ainda pra abrir. Olha isso, vamos lá no torneiozinho lá, porque ele arrebentou. Primeirão, a galera do Tubarão manda bem nos torneios. Vamos lá, vamos abrir aqui, vamos ver o que vem. Olha isso, ó, 175 de ouro, espírito de fogo. Bola de fogo veio 3, bombardeiro veio 21, show de bola. Galera, vamos fazer o seguinte, vamos ver se ele tem todas as lendárias. Vamos ver aqui, ó. Ih, rapaz, tá faltando lendária rodo. A rodo mesmo. Então vamos fazer o seguinte, vamos abrir logo esse baú aqui do Mago Elétrico. Por quê, galera? Se eu abrir o super, se eu abrir o mágico, mágico não, se eu abrir o baú lá, gigante, ou até mesmo o baú lendário, viu, mágico, o Mago Elétrico, o cara, o Tubarão tá errando pra caralho. Mago Elétrico pode vir, vai jogar pro nível 2 e tem lendária pra caraca pra pegar. Mas vamos abrir logo ele aqui, que aí a gente vai ver qual vai ser. Olha isso, ó. Desafio do Mago Elétrico, top, 49 flechas, 53 bárbaros, 10 lápides, olha isso, gelo veio 2, 161 horda de servos, mosqueteira 25, cabana de goblins veio 29, muito bom, olha isso, servos 261, veneno veio 4, né galera, 46, 3 mosqueteira, olha isso, ó, clone veio 5, muito bom. 453 gigantes reais, galera. Olha aí, moleque, tá de brincadeira comigo novamente. Duas lendárias, cara. Supercell, eu te amo. Tá demais, Supercell. Show de bola, olha isso. Vai poder upar e o Mago Elétrico. Será que a gente consegue dois Mago Elétrico? Porra, cara, vai ser muito top. Dois Mago Elétrico, galera. Vamos lá, vamos pedir zap aqui. Ele já pediu pra me pedir zap pra ele. Então vamos pedir um zapzinho aqui. Ih, rapaz, tem um baú do. Do clã, galera. Baú do clã ele guardou pro Tubarão. Rapaz, o maluco é mito. Olha isso. Show de bola. 5 cabaninha. Veio arqueira. Ih, Mega Servo veio 10. Olha isso. 74 cavaleiros. 93 bárbaros de elite ele tá utilizando no deck. 108 goblin lanceiro, galera. Olha isso. 143 bolinha de gelo. 37 mosqueteira, galera. E olha isso. Espelho veio 5. O baú. Não vem muito bom esse baú do... do clã, né, galera? Vamos abrir aqui o baú mágico aqui. Mágico não. O baú gigante, né? Será que vem? Opa! Tornadinho. Agora veio 30 gigantes, galera. Aí, 273 bárbaros de elite. Vamos de novo no baú gigante aqui, galera. Olha isso, ó. 2013 de ouro. 12 cabanas. 19 mega servo. Muito top, galera. Espírito de gelo. E agora, galera, vamos abrir o baú lendário sem enrolação, galera. Olha isso, olha isso, olha isso, galera. Olha! Lenhador de novo, lenhador perseguindo o Supercell, show de bola. Olha isso, cara, que top. Vamos fazer o seguinte, vamos abrir mais baúzinho e já volto. Olha isso, galera, é a conta do Kaique novamente, entendeu? Do Romero lá do clã. É a outra conta dele. Olha os baúzinhos que tem aí pra nós, cara, muito top. Vamos mandar um salve aí pro clã dele aí, ó. E o Lose aí, acho que é assim que se fala, né, galera? Vamos começar aqui no baúzinho grátis, né? Vai que vem coisa boa nele, galera. Duas geminhas. Veio bola de fogo e
Veio 9 Teslas, show. Vamos de novo no baú grátis aqui, galera. 75 de ouro e uma inferno. E agora 9 servinhos, galera. Muito bom. Baú da coroa. É, moleque. 4-5-4, duas geminhas. Olha isso, bombardeiro veio 13 e... Bárbaros veio 17. Zap veio 28 e agora a Valquíria veio 6, galera. Muito bom, muito bom. Vamos ver aqui, não tem nada. Vamos lá, galera. Vamos abrir o baú mágico aqui. O baú mágico, né, galera? Vamos deixar o baú mágico aí. E o lendário e o super mágico por último, valeu? 37 horda de servos. Canhão veio 37. Lápide veio 9. Olha isso, fornalha veio 9 também, galera. Desbloqueou o lançador e agora veio X-Besta, galera. Show de bola. Vamos ver aqui a lendária dele. Vamos ver aqui o que falta pra ele. Ih, falta lendária pra caraca. Será que vem o Mago Elétrico aqui, galera? Vamos abrir o baú lendário logo de cara agora. Desbloqueou o Dragão Infernal. Moleque, show de bola. E agora vamos abrir aqui o baú super mágico, galera. 3.544 de ouro. 6 gigantes. Olha isso, 19 3 mosqueteiras, galera. 21 mega servos e 400 canhões. 58 valquírias. Será que vem? 17 espelhos. Espelho por ninguém tá utilizando. E agora veio uma... Moleque, show de bola, galera. O Mago Elétrico desbloqueou aí. Top demais, cara. Ó, oh, muito foda, muito foda. Vamos fazer o seguinte. Vamos abrir a próxima. Galera, é o seguinte. Olha aí, tô na conta do meu camarada Rafael Madeu, do clã Tubarão a Lenda. Nosso clã aí, todo mundo já conhece. Tem um baúzinho aqui, ó, de 11 vitórias no Grande Desafio. Vamos começar por ele. Aqui é doideira mesmo. 17.500 de ouro. Cabana de Bárbara veio 3. Olha isso, 47 canhões. É, Valquíria veio 11. E agora 15 mosqueteiras. A dele tá no nível 8, tá no nível top. 3 mosqueteiras no caso, né? Espírito de Fogo veio 116. Bárbaro 118, galera. Olha isso, ó. Lápide veio 20. Já já ele upa ela dele pro nível 8. Goblin veio 221. E agora, galera, veio o coletor. E 263 morteiros. E agora veio tornado. Veio 9 tornado. Ele não utiliza. Baúzinho tá maneiro, mas não tá ruim, não. Vamos que vamos. Vamos abrir aqui esse baúzinho aqui de ouro aqui, galera. Olha isso. 218 de ouro. Veio 6 bárbaros. 9 terra, galera. 19 servinhos. Ele tá jogando dele pro nível 12. E a cabaninha aí, ó, galera. Veio 4 cabanas de bárbaros aí. Vamos no baúzinho grátis. Tá na hora de vir umas cartinhas lendárias nesse baúzinho muquirana, hein, Supercell. Dá moral aí pro tubo, hein. Mega servo, Goblin Lanceiro, show. Vamos de novo no grátis aqui, galera. Olha isso, 91 de ouro. Bola de fogo e canhão veio 11, galera. Baú da coroa. Vamos lá, 533 de ouro. Duas geminhas, galera. 24 Goblin Lanceiro e 43 Horda de Servos. Muito bom. 8 3 Mosqueteiras e agora veio um barrilzinho de Goblin. Isso aí, vamos ver se ele tem todas as lendárias. Vamos ver, vamos ver. Só falta o monstro, só falta o monstro. Tá faltando o monstro. E agora vamos no baú mágico aqui, galera. Vamos no baú mágico. 627 de ouro, show. Goblin Lanceiro veio 13. Espírito de Fogo, galera, 16. 25 Goblins. E agora, Horda de Servo 34, galera. Ih, moleque, cabana de bárbaros. E agora, 15, 3 mosqueteiras e... Clone veio 4, impressionante. Agora vamos abrir aqui o baú lendário e vamos ver qual vai ser a lendária, galera. Lava round. Show dele, já tá no nível 2, galera. Muito top, vamos gemar aqui. Ele falou que podia gemar, gastar 12 geminhas do camarada aí, tamo junto, Rafa. Vamos lá, 3.900 de ouro, 88 esqueletos, 13 pepequinhas, 16 mosqueteiras. Olha isso, ó. 3 clones, galera. Será que vem? Ih, vai trollar, hein. Vai trollar. 4,37 de ouro. E agora veio 107 valquírias e 20 barril de goblins. Trollou bonito nós. Cara, não acredito. Mas tá maneiro, Rafa. Olha isso, o maluco manda bem pra caraca. 4.412 troféus. Vamos passar aqui rapidinho suando, galera. O Rio de Janeiro tá sinistro. Olha isso, a galera do clã aí. Vou passar um salve aí pra galera do clã Tubarão a Lenda. Vamos passar aí pra vocês verem a galera toda aí. Vou passar um pouquinho rápido. Mas vai dar pra acompanhar aí a galera que tá lá. Valeu, salve pra geral aí. Família forte, unida desde o começo. Essa parada aí. Galera, o que eu tenho pra vocês hoje é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Tamo junto, abração. Fui!
Galera, o que eu tenho pra vocês hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like, compartilha o vídeo com um amigo de vocês. Se não for inscrito do canal, se inscreva. Tamo junto, abração, fui!